amendoim é uma leguminosa rica em gorduras boas, como o ômega 3, que ajuda a diminuir a inflamação no corpo e a proteger o coração. Também traz vários benefícios, como previne o aparecimento de doenças cardiovasculares, anemia e até melhora o nosso humor, olha que legal! E para sextar e deixar a vida ainda mais doce, vamos aprender a fazer um cremoso de amendoim com o chefe Marcelo Faria. Meu amigo, chegou a hora do doce! Agora é a hora! Que delícia! Eu adoro amendoim também. Adoro Nossa, amendoim. Eu também. E lá em casa, eu e meu pai. Nossa senhora, tudo que é paçoca, tudo que envolve então, amendoim, a gente gosta. E o que, que é legal? Das leguminosas, assim, de castanhas, ela é mais em conta, né, Lê? Então, isso é bom, porque nozes é caro, os outros amêndoas são muito caros. Então, ela é a mais em conta, mais fácil para sua sobremesa. Com certeza. E olha, eu falei paçoca, o nosso amigo paçoca está aqui no estúdio. Eu também te adoro, meu amigo, você mora no meu coração. É por isso que você gosta tanto dele. É, gente, vocês entenderam? É por isso, paçoca com coração. Para você. Vamos lá ler os ingredientes para fazer o nosso cremoso de amendoim. Vamos lá. 2 latas de creme de leite, 1 xícara de chá de doce de leite cremoso, 2 latas de leite condensado, 2 colheres de sopa de manteiga, 1 xícara de chá de chocolate meio amargo picado, 2 xícaras de chá de amendoim torrado sem pele picado e 1 xícara de chá de amendoim triturado para decorar. É amendoim para todos os lados. Aqui, o que eu fiz? Ó, Lê, eu misturei o triturado com os amendoins para ficar com mais amendoim. Te adoro, Marcela. Aí, Lê, começa da seguinte forma, ó, panela. Aqui você vai fazer quase um brigadeiro branco. Então, o que significa que vai precisar mexer um pouquinho. Tá. Demora um pouquinho para que você consiga fazer isso. Mas então você coloca manteiga. Obrigado, Fê. Tem que ter uma paciência. Tem. Nesse tem. Fogo baixinho, mexendo sempre até começar a endurecer. A gente já fez um aqui. Eu vou querer, Fê. Aí a gente já deixou um adiantado aqui. Ó, tá vendo, ó? Então, o que acontece? Ele já vai desgrudando na panela. Perfeito. Igualzinho, ó, um brigadeiro, tá vendo, ó? É isso aqui. Ele precisa estar quente, Lelê, para que você consiga derreter o chocolate. Perfeito. Ah, Marcelo, eu deixei ele aqui, esqueci, tá pronto, acabei esquecendo. Posso aquecer um pouquinho? Sem problema. O que importa é ele derreter o chocolate. Perfeito. Então você vem com o chocolate. Esse aqui é aquele chocolate picadinho. Tá. Se você quiser usar em pó, também pode, mas esse fica mais gostoso. Ah, então vamos usar o picadinho, pessoal. Isso. Nossa, eu vou ficar aqui perto do fogo, gente, porque eu tô com frio nesse estúdio. Esse estúdio congela, meu coração. Eu adoro esse frio. Eu vou ficar aqui, olha, o Marcelo gosta, eu fico aqui. Eu gosto. A Fê vai dar uma ajuda pra mim aqui. E o que, que nós vamos fazer, ó? É. Derretendo o chocolate, você vai colocar... Tem duas... Aqui eu tô fazendo meia receita, tá? Tá. Que tá que a gente passou. Aí aqui, você vai acrescentar 1 lata de creme de leite. Eu vou acrescentar 1/2 e vocês vão entender aonde irá parar a outra lata de leite, de creme de leite. Então, derreteu... Aprendemos isso. Derreteu o chocolate. Perfeito. Você vai colocar 1 lata e meia de creme de leite. Tá. A outra 1/2 você vai guardar pra depois. Tá. Vou pedir pra Fê assumir aqui o pódio. Aí ela vai colocar... Eu vou colocar o creme de leite, ó. Aí a Fê mistura pra nós. E a outra metade vem aqui. Ah, pra quê? No nosso bowl. Você vai entender agora. Se você comprar um doce de leite, Lê, ele normalmente é mais... Mesmo sendo mais molinho, ele vai ainda ser um pouquinho pastoso. Tá. Então a gente coloca o creme de leite pra ficar mais molinho e facilitar. Você arrasou, Marcelo. Isso. O creme de leite vai dar a consistência que a gente precisa. Exatamente. Então aqui você vai misturar. Eu peguei um bol grande, eu falei pra Fê, tem que ser um bol grande porque eu sou desastrado. Então, pra gente evitar que faça meleca. Vai misturando, ó. E aquela mistura de amendoim, e o triturado. Então, os dois juntos eu pus aqui, tá? Eu acho, Lê, que se você colocar só o amendoim grande, fica muito pedaçudo pra você comer. Difícil, esse trituradinho é mais agradável. Então, aqui você mistura creme de leite e o doce de leite. Então, e o amendoim. E o amendoim, exatamente. Só isso aqui pro recheio de bolo, Lelê. Tá pronto. Tá pronto, Nossa, tá pronto, Marcelo, tá pronto. Que delícia, gente. Você faz esse como recheio e esse como cobertura. Ó, então já tá tudo pronto? Ó, aqui, Abi. Lê. Tá falando em nós, Tá tudo Lê. Bem. Na segunda-feira tá de volta, é por isso. É, já tá com saudade. Ai, Lelê, viu? Olha lá, então, Lelê, aqui, ó. Aqui, Marcelo, mas ficou muito líquido. Você vai colocar na travessa e deixar gelar. Pelo menos uns 10 minutos no alto da geladeira. Perfeito. Tá? Eu já trouxe um gelado, bem gelado. Você é muito esperto. Que facilita pra gente fazer a montagem. É por isso, tá, Lê? Então, aqui nessa bisnaga pequenininha que eu fiz, ó. Tá. É pequenininha, ótimo. Pequenininha, gente. Dá pra alimentar...
A TV inteira. 789 pessoas. Todo mundo adora, com certeza. Ó, então a gente para a primeira camada de chocolate, que é o que você vai fazer diretamente daqui do fogo, tá, Lê? Aí aqui você espalha, ó. Pra não ficar uma camada tão grossa, tá, Lê? Tá. Ó. Ai, nossa, que delícia, gente. Eu não tô dando conta. Ai, dá água na boca, né, Lê? É pra fechar com chave de ouro essas férias da Abi. Abi, sempre quando você tirar férias, pode deixar que eu venho aqui e você não vai dar uma sessão. Não tem problema, né, Lê? Eu cuido da nossa casinha. Ai, que delícia, gente. Primeira camada do creme de chocolate e agora do amendoim. Olha isso, a textura. Sim, eu tava falando pra Fê isso agora, Lê. É um recheio de bolo total. Nossa, tá? Gente, não dá pra não ficar com água na boca. Aqui você vai espalhar, ó. Como é que você tá lidando com isso? Faz o seguinte, aprende com a gente, faz aí na sua casa pra você não passar vontade. Exatamente. E, ó, manda uma foto pra gente, a gente quer ver você comendo. Ah, eu também gosto, pode mandar pra mim, também manda gosto. Manda pro Marcelo também. Também gosto, exatamente. Lembrando que o nosso WhatsApp é o 12-3104-1212. Manda a foto que a gente quer ver. Camada de amendoim, do doce de amendoim. Uhum. Pode ser mais generoso se quiser, tá? E o cheiro do amendoim, ai. Isso, meu... mais chocolate pra deixar triste. Posso provar? Pode eu provar. Eu quero provar. Com certeza pode. Tá, eu tô com muita vontade de provar. Ó, Lê, então aqui você cobre de novo. Aqui você tá vendo quando eu deixei ele aparecer na lateral? Tô. A graça é essa, tá? Pra dar o charme. Isso, ó. Ah, mas pode aparecer, não pode? Tem problema, né? E o amendoimzinho por cima. Pode fazer, meu amigo, deixar tá com do jeito na que boca. Você quiser. Olha isso, eu não tô dando conta, mas ó, antes, eu vou chamar uma amiga aqui com Jura? Certeza. Tá com água na eu boca sei quem também. É. Você sabe? Sei quem é, maravilhosa. A musa, ela sim, gente, é o verdadeiro significado de plenitude. Ela tem uma elegância que é só dela. Ives, sua linda, minha amiga, tá com água na boca aí também de ver o Marcelo fazendo esse doce? Tô com água na boca, Lelê, boa tarde pra você. E olha Bom só, demais. Coroando a semana delivery aqui no Santa Receita, meu. Já tá aqui, viu? Ah, ela tá demais. Eu tô adorando a gente experimentando juntas, que daí não passa vontade, né, minha amiga? Não passa. Eu vou pra cá porque eu tô ansiosa, gente. Ai, meu coração. Chegou a hora. Tá dando água na boca, meu amigo vendo, Marcelo. Tô vendo, tá aguada de vontade de comer, mas é bom, é muito gostoso. Chegou a hora, Ivi. Vamos que vamos, ó. Nossa. Tem que ser gelado, tá, Lelê? Eu não tenho palavras pra esse doce. Não, é muito bom. É muito bom. E ele não fica enjoativo. Isso, não é muito doce. É muito importante. Ive, gostou, amiga? A Ive tá lá, né? Consegue me falar. Maravilhoso. Nossa, gente, que doce delicioso. É prático de fazer esse aí de casa, viu? Não viu que é prático? Opa, que amendoim. A gente tá... Muito bom. É ao vivo, né, não, Brasil, gente? Dá aquela engasada ao vivo. É só alegria, Ive. Um beijo, sua linda. Beijo, obrigada. Volte sempre até... A gente continua se encontrando aqui pelos corredores da TV Aparecida, que abre segunda-feira já tá de volta. Com certeza, Lelê. Ótimo final de semana pra você, viu? Um beijo. Você aí de casa, amigo. Gostou? Um beijo. Obrigado, você é tão querido. Lê. Seja sempre muito bem-vinda à nossa casa. E você também sempre muito bem-vinda.